Olá a todos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Erika, esse é o canal Elo dos Sonhos Tarô. Vamos agora à leitura atemporal para o signo de Escorpião. Pessoal, a leitura é geral, várias energias, várias pessoas, não vai ressoar, não vai bater com todos. Fiquem somente com o que fizer sentido na vida de vocês. Vejam as leituras dos signos fortes do seu mapa. E veja também na playlist do canal as leituras anteriores para o signo de vocês, porque pode ter uma mensagem lá. Se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhem para que mais pessoas recebam as mensagens. Sigam o canal no Instagram, Elo dos Sonhos Tarô. E na descrição do vídeo tem o contato do WhatsApp para quem desejar fazer leitura particular. Escorpião. Desculpem o barulho, tá? Se houver algum gritinho, porque aqui onde eu moro é cheio de criança e hoje elas estão brincando. O seu arcano maior para abertura de portais aqui é o equilíbrio, que é a temperança. A temperança, ela fala de compreensão, de compaixão, de paciência, de saber o tempo certo, né? Esperar pelo tempo certo. As coisas não acontecem no nosso tempo, né? É no tempo divino, no tempo que elas têm que acontecer. Então, algo de repente que vocês esperaram muito pacientemente agora começa a acontecer. Ou ter a paciência para esperar o momento certo. E aqui também fala do equilíbrio, de repente uma situação onde vocês estavam desequilibrados, né? Desestabilizados, e agora é como se tivesse na calmaria, né? É como se, sabe quando a poeira baixa, senta, né? Assenta. Quando depois da tempestade, né, vem a calmaria, vocês é como se tivesse também na calmaria, ou de repente vocês estão na tempestade. Então respira, porque logo vem a calmaria. Proteja-se de energias agressivas ou provenientes do medo, imaginando um casulo de luz de cura à sua volta. Proteção, proteger-se de várias maneiras, né? Oração, não sei de que forma que te aqui. Aqui. A direção que vocês seguem, né? A espiritualidade de vocês. Então, vamos supor, se vocês são da Umbanda, como vocês fazem para se proteger, né? Que tipo de amuletos, enfim, de orações vocês fazem? Qualquer religião, qualquer direção que te proteja, né? Qualquer meio de proteção. Se proteger. Mas aqui a gente está falando de maneira espiritual. Principalmente por conta do medo. O medo bloqueia a gente de muitas coisas, né? Ser profundamente clarividente. Confiar naquilo que você vê. Quer com a visão espiritual, quer com os olhos físicos. Pois a sua visão te ajuda, tá? A te orientar, orientar as outras pessoas também. Confia, tá? No que vocês veem, no que vocês ouvem, no que sua intuição te diz. Por quê? Às vezes, quase sempre, a gente acha que é coisa da nossa cabeça e não é, tá? Escorpião. Dois de espadas. O dois de espadas sempre fala de. Desculpem, gente, é que eu uso óculos e tava com sujeira. De uma indecisão, né? De ficar em cima do muro ou de ficar protelando, adiando algo que já devia ser decidido, né? Eita! Três de paus. O três de paus fala de seguir um novo caminho. Não sei se vocês estão
planejando, é isso, né? É essa decisão que vocês têm que tomar. Começar um novo caminho. 10 de ouros, que fala da família, fala da estrutura, né? Material, financeira, profissional, mas fala da família. E 6 de copas. Tem alguma situação aqui que vocês ficam pensando muito. Ou algo, né? Que já aconteceu também. Que influencia nas suas decisões, tá? O 6 de copas fala de saudades de algo do passado, de ficar pensando em algo do passado. As de paus, o início. 6 de ouros, as trocas, a reciprocidade. 10 de copas, de novo a gente tá falando de família, filhos, mas fala da sua felicidade, tá? De ser feliz de fato. Gente, eu falei dos barulhinhos, tá? Ó, a roda da fortuna. Cavaleiro de paus. E 10 de paus. Olha, Escorpião, não sei se vocês estão planejando ou estavam pensando aqui em começar algo novo, um caminho novo, uma mudança. Não sei o que acontece aqui. Ou alguém te pedindo uma oportunidade também, tá? Alguém que já errou com vocês. Por isso mostra vocês pensando muito no passado aqui. Deixa eu ver o que mais. Porque assim, gente, ninguém tá aqui para julgar ninguém. Cada um faz a sua vida o que bem entender. A gente tem o livre-arbítrio. E ninguém tem que julgar exatamente ninguém. Gente. Eu sei que depois sempre vem gente atacar, ofender e tudo mais, mas é assim, né? Quem assiste às leituras e realmente está buscando uma mensagem, uma palavra, a pessoa tá de coração aberto e não vem para criticar, para ofender, para nada. Quem vem para criticar, ofender, quem, ó, de verdade a gente é infeliz demais e que assim não quer felicidade de mais ninguém, né? Gente, eu tenho que falar essas coisas porque assim. Às vezes revolta, sabe? E a gente faz aqui as leituras para tentar ajudar. Do jeito que a gente também precisa de ajuda. É uma via de mão dupla, sabe? As leituras, elas me ajudam também. E vocês não sabem o quanto. Isso me ajuda na minha cura. Gente, eu nem sei porque eu falei nisso, mas enfim. Emociona porque assim, as pessoas criticam muito, mas ninguém sabe que tá todo mundo no mesmo barco e que todo mundo passa um monte de tipo de dificuldade. E ler as cartas para mim, é a minha cura e faz parte. E eu é que tenho que agradecer demais a quem assiste e quem, olha, gente, nem precisava disso. E quem me abençoa. De verdade. Vamos lá, focar. Eu não sei o que acontece aqui, tá? Mas é o que tá aqui e o que eu tô vendo. Alguém pede, não sei se pede uma segunda chance ou vocês dão uma segunda chance a alguém, porque assim, vocês pensam, aqui estão pensando demais no seu passado. Gente. Pode nem ser um relacionamento amoroso, pode ser uma outra pessoa, né? De família, da família, um amigo, uma amiga. Ok? Só que aqui, assim, vem um relacionamento amoroso, tá? Por isso que mostra vocês pensando muito no passado, nem se lembrando. Porque aquele negócio, quando a gente vai. Não é feio a gente perdoar e dar uma chance, não é? Não é. Não é vergonhoso isso? Vocês estão tentando ser felizes. É isso.
Não sei que tipo de relação é, não sei se vocês têm filhos ou não, ou se só você ou só outra pessoa, enfim. Vocês pensam aqui e alguém te pede ou vocês dão a oportunidade, a chance para outra pessoa. Só que assim, tem sentimentos, tá? Aqui tem a chance de vocês serem felizes. A roda da fortuna fala do destino, né? Aqui tem umas tecelãs, ó. A mãe, a anciã, a filha. Uma hora você tá em cima, outra hora você tá embaixo, a roda gira. Então aqui é um ciclo que finaliza, mas é outro que começa. E fala das mudanças que acontecem. Aqui eu não vejo assim que finaliza. Aqui eu vejo, não é que tá finalizando e vocês vão começar. É que assim, já finalizou, mas vocês vão recomeçar. É como se vocês dessem a chance para essa outra pessoa, a chance para vocês mesmos. Faz tempo que eu não faço uma leitura assim. E de ser feliz. Porque vocês não estavam felizes. Talvez essa pessoa também não. Eu não sei quanto tempo vocês tiveram com essa pessoa, não sei há quanto tempo vocês estão, não sei que tipo de relacionamento vocês têm. Mas aqui me mostra um peso que sai dos ombros de vocês, ó. Porque vocês estavam se consumindo, desgastados e desgastadas mesmo. Eu não sei por quê, né? Se tinha gente criticando, falando, enfim. Ó, eu vou ser bem honesta, tá? Para quem é a leitura. Se não é para você, enfim, assistir outras leituras, eu sempre falo, procura no, na playlist do canal, porque tem várias, você pode estar em outro momento. Para quem é a leitura aqui, a vida é sua. Sabe? Se você vai ser infeliz ou feliz, enfim, isso só interessa a você e a outra pessoa. Tá? É bem isso. Cinco de ouros, ó. Que fala da carência, da falta, do se sentir sozinho, sozinha. Oito de copas. Deixar uma situação que estava errada ou que deu errado e seguir um novo caminho. Mas o oito de copas fala de superar uma situação que você deixou para trás e seguir um novo caminho, ó. E seguir para um novo lugar. É a mudança. Cinco de espadas, que fala da cabeça cheia. Com certeza tem gente falando, vocês pensando muito, ah, isso é errado, isso é certo. Ah, vão criticar, não vão criticar. A morte. Algo que acabou e agora vocês recomeçam uma nova vida. Pode ser que para alguns aqui realmente seja o fim, tá? E vocês estejam recomeçando. Tem muita insegurança. Vocês têm que se superar, encontrar forças aqui para enfrentar esse novo caminho, essa nova vida, ok? Para alguns, sim. Vocês finalizam e começam uma nova vida. Se mudam, vão para outro lugar. Agora, para uma boa parte aqui, vocês vão repensar e vão voltar, tá? E vão recomeçar uma vida nova com essa pessoa. Só que assim, vocês têm muito receio, tá? Das críticas, das pessoas julgarem. Só que é a sua felicidade que tá em jogo. Se você vai ser infeliz ou não, problema é seu, não é? Escorpião. Independente se vocês vão finalizar, acabar de vez aqui com relacionamento e ir embora, partir para outro lugar, isso aí é uma decisão sua, cabe a você. Agora, se você decidir dar uma chance para a pessoa e voltar, a vida é sua.
Ninguém tem que decidir nada por vocês, ninguém tem que querer nada, tem que dar pitaco em nada. A raposa que fala sobre observar, planejar, sobre não fazer as coisas por impulso. A bússola, um novo norte, um novo lugar, uma nova direção. A chave, a solução e a mudança, tá? Mudança de casa, de trabalho, a mudança aqui geral. Vocês abrindo realmente uma porta. A cobra, início, início. É o seu recomeço, né? É a sua transformação, porque fala de mudanças. E a cobra fala de transformação, de você tomar uma atitude, ter mais atitude aqui. Mensagem, comunicação, algo, alguém chegando, trazendo, né? Aqui os dados pede para você arriscar, para você tentar. Eu acho que é para você tomar uma atitude com relação a essa notícia, ou a quem chega, ou o que chega. Aqui mostra um convite, conhecendo um novo lugar, mas também fala de ir para uma nova casa, um novo local. Aqui são conversas. Sabe aquelas conversas que a gente tem com as pessoas que realmente ajudam a gente? Orientam e apoiam a resolver aqui alguma questão, tá? Algum problema, algum obstáculo que vai surgir. Tá vendo? Vocês conseguem resolver os problemas que aparecem. Aí vocês conseguem começar a ter uma luz para resolver. E aqui fala da matéria, problema financeiro também, né? Início e recomeço. Deve ser, ó, exemplo, né? Ah, como que eu vou me mudar se eu tô sem dinheiro, tal. E aqui, eu não sei, alguém te ajuda ou pessoas te ajudam a encontrar uma solução financeira para você poder recomeçar aqui e mudar, né? Nossa, Escorpião. Eu só falo assim, a sua vida só diz respeito a você. Né? As suas decisões impactam somente na sua felicidade. Então, escolham ser felizes, tá? Espero que faça muito sentido na vida de vocês. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem. Gratidão!